Troca de olhares fulminantes, sem nenhum interesse, achei ela interessante, baby. De tempos quero te ver, camuflado usando a máscara da baby. Nega, veja o que tem nossa volta, seja paz no meio dessa revolta. E aí, bebê? Aí, aí. Aí, levanta a mão geral aí, sem maldade. Aqui é sem panela, Masterchef, eu sou na banda. O que vocês querem ver? Sangue! Aqui é sem panela, Masterchef, eu sou na banda. O que vocês querem ver? Sangue! Yo, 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 yo. Vou mandando aqui a minha improvisada. Se é boom bap, será que você vai usar decorada? Eu posso ir pá, eu chego aqui pra te explicar. Mas suas decoradas você sempre vai mandar. Porque se é decorado, você é um arrombado. Eu mando improvisado, esse é o meu recado. Pode ir pá, se é decorado da arquitetura. Mas sai da batalha porque ninguém aqui te atura, seu otário. Eu chego, essa é a minha proposta. Somos cateto do quadrado com a hipotenusa. Igual sua decorada aposta. Decorador, decorador. Rima aí, otário, sem caô. O Yuri aqui não é decorada. Primeira rima agora, eu vou chegar na intercalada. Esse é o do S na primeira punch. Vai falar que eu mando decorado, ou seja, fez a punch de decorada. Aê, você não aguenta nada, cuzão. Infelizmente, se você enfrenta, vai ficar com o cu na mão. Até porque sabe que cês tudo. Cê viu a rima dele, parece o cara do Espírito Santo. Do cubo, do cubo, do cubo, do cubo. Hoje você vai perder porque você enfrentou o terrorzinho. É isso! Muito barulho para essa batalha, sem maldade! Word de rimas, quem gostou das rimas do Doeste faz muito barulho! Diferentemente, quem gostou das rimas do Iori faz muito barulho! Iori 1-0, tudo que vai! Volta! Terrorzinho chama, tudo. Quero ver o ataque, hein? Levanta a mão, família, todo mundo, tá frio! Levanta a mão, vem! Vem! Só tem duas opções, qual que você vai escolher? Vai morrer ou vai matar? Vai matar ou vai morrer? Só tem duas opções, qual que você vai escolher? Vai morrer ou vai matar? Vai matar ou vai morrer? GB já tá morrendo. Não. Demorou, você falou que você é um arquiteto. Só que é diferença, vagabundo, isso é fogo no teto. Essa cê não pegou, sua punchline é podre. Onde há fogo, há fumaça, e onde a morte é Iori. Aê, assim. Infelizmente hoje cê perde. Já falei que eu sou terrorzinho. Eu vou bater nesse cara idiota, que tem a sobrancelha, que tem um formato de gaivota. Aê, não adianta, porque cê é um boroca. Usa a barreta, porque o seu papo é torto, é torta. Mas não adianta, não é torta, porque eu tô raiz no rap. Mano, não vem ser com a minha horta. Não é sua horta, pode ir pá. A minha rima é rara. A torta, pode ir pá, que hoje vai na sua cara. Eu vou seguindo assim, é a rima estática. Vamos chegando, e aqui não é a gramática. Cê não é arquiteto, o rap é estático. Pensou que pra descobrir o cubo, pensava no padrinho mágico. Pode ir pá, eu chego, e aqui eu roubo a cena. Cê vai entender porque eu sou do Oeste Chapanema. E pode ir pá, eu vou te explicar. Se eu bater de frente com a morte, aqui eu vou ressuscitar. Mas não é arquiteto, eu te mato nessas safras, porque o do Oeste faz engenharia das palavras. É isso, rapaziada, foco na votação. Ordem de rimas, quem gostou das rimas do Iori faz muito barulho. Diferentemente, quem gostou das rimas do Oeste faz muito barulho. Aê, vou pedir mais uma vez, grita pra um só. Barulhos para as rimas do Iori! Uou! Barulhos para as rimas do Doeste! Uma mão só para o Iori, uma mão só. Visual. Iori. Vou contar, foda-se. Quando eu contar, baixa a mão. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24. 24 mãos para você. Uma mão só para o Doeste. É isso. Iori, próxima fase.